Pedindo o teu auxílio, Senhor, como já veio fecundando tantas coisas no nosso coração, que o Senhor permaneça conosco, permaneça nos dando o silêncio necessário para te encontrar, permaneça nos ensinando, Senhor, a ouvir a tua voz que deseja nos conduzir, e que nós nos perdemos tantas vezes nos barulhos da nossa própria mente, das diversas outras preocupações. Ensina-nos, Senhor, a graça de permanecer contigo e de reconhecer esse dom como esse único necessário. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Nossa segunda reflexão, vamos colher um pouco, né, daquilo que é a experiência de Jesus, né, que é esse homem de oração, mas que também ele é o nosso mestre, né, de oração, mestre da vida de oração. E nós vemos, né, no próprio testemunho de Jesus Cristo, primeiramente, 5 regras, né, para a nossa vida de oração. Como a gente via nessa nossa primeira reflexão, né, a oração é um diálogo que é muito mais de escuta do que de fala, mas também há a fala, né, mas para que esse diálogo ele possa realmente ser frutuoso, né, a gente precisa também, né, o próprio Cristo, né, e a Igreja, né, que vai interpretando, coletando, entendendo, né, movida pelo Espírito Santo, entendendo aquilo que são os ensinamentos de Jesus Cristo, nos vai dando uma certa certeza e concretude daquilo que são os passos concretos para a nossa vida de oração mais fervorosa, né. E nós temos aí 5 regras básicas, né? Quando a gente pega alguns livros sobre a vida de oração, vai até nos dar algumas outras, né? Mas essas 5 são as básicas que a gente vê, né, contempla na vida do próprio Cristo, né? A primeira regra, né, para a vida de oração, e essas regras, elas são como degraus, né, que a gente vai subindo. E a gente não tem como chegar no segundo se a gente não passa pelo primeiro, não tem como chegar ao terceiro se não passa pelo segundo, e assim vai, né? Tudo muito na nossa vida, na nossa experiência de fé, é sempre um caminho de progressão, né? Progressivo, onde a gente vai crescendo, amadurecendo, né? E alcançando essa graça, né, de união com Deus, né? Então, a primeira regra para a vida de oração
é o tempo de qualidade, né? A gente precisa aprender a dedicar tempo de qualidade, né? Às vezes a gente vê lá na paróquia, de vez em quando alguém fala assim: ah, padre, eu rezo o dia inteiro, estou cozinhando, estou rezando, eu estou fazendo isso, estou rezando, estou fazendo aquilo, estou rezando, estou dirigindo, estou rezando. Ah, isso é muito bom, mas de repente isso ainda é monólogo, né? Porque a gente está repetindo um montão de fórmulas, aquilo ali de repente só está nos possibilitando uma coisa, não está nos possibilitando diálogo, não está. Às vezes a única coisa que essas práticas, assim, praticar dessa forma ajuda, né, é que a gente se blinde para que a tentação não venha. E às vezes isso também não funciona, né? Mas enquanto a gente está lá, né, repetindo aquele montão de Ave Maria lá, né, às vezes a gente está repetindo aquilo e às vezes não está permitindo com que outras coisas entrem, né? Mas também nem coisa ruim entra, mas também às vezes nem coisa boa também entra, né? Então a gente fica ali repetindo, e aquilo, infelizmente, não tem. Não estou falando que é errado fazer isso, mas a gente precisa dar tempo de qualidade, né? Tempo de qualidade é o quê? É aquele tempo do encontro, né? É, não é ruim quando a gente está conversando com alguém e a pessoa está fazendo alguma coisa, né? E aí a gente vai lá e pergunta assim: está chutando o que eu estou falando? Aí a pessoa fala assim: hã? O que mesmo? Né? É muito ruim quando acontece isso, não é? Por quê? Porque a gente não está dedicando tempo de qualidade àquela pessoa, né? É isso. Né? E às vezes a gente faz isso com Deus também, né? Quando a gente está fazendo um montão de coisa e rezando. Ou a gente está fazendo as outras coisas, ou a gente está rezando. Uma coisa ou outra. A gente não tem como dividir a nossa atenção com muitas coisas. Não, a gente foca numa coisa bem, né? Foca bem aquela coisa. Ou então a gente vai fazer aquilo que a gente está na nossa mente, né? Então a gente precisa ter esse cuidado, né? O tempo de qualidade, ele é essencial para cada um de nós. E é claro, né, o tempo de qualidade é o tempo do encontro, né? Então se eu me proponho, sei lá, se eu faço meu plano de vida espiritual e eu me proponho lá de fazer alguns momentos durante o dia de oração, é claro também, às vezes a gente também... às vezes a gente tem quando a gente vai se libertando, né, de uma certa, de alguns pecados corporais, né, depois a gente comete os mesmos de forma espiritual, né? A gente vai lá, se liberta da gula, a gente começa a ter uma alimentação mais regrada e aí a gente começa com uma gula espiritual, né? A gula espiritual é o quê, né? É você dar, você querer mais daquilo que você aguenta, né? Às vezes tem isso também, né? A gente precisa entender o nosso caminho com Deus também, né? Na nossa vida de oração. Se você fala assim: ah, eu vou parar uma hora de manhã para rezar. Aí você vai rezar 5 minutos e depois você vai ficar, ó, viajando, olhando para as paredes, né? Não adianta, né? Porque isso não é tempo de qualidade. Então, se a gente é capaz de dar 10 minutos, mas seja sendo fiel nesses 10 minutos e fazer bem uma oração em 10 minutos, que seja os 10 minutos, né? Porque é o tempo de qualidade. Por quê? Porque se lembra que a gente falava que oração também é relação de amizade, né? E a amizade, ela vai crescendo no decorrer do tempo. Porque se a gente, no início da nossa caminhada, a gente tem uma consciência de servo, né? Servo é o quê, né? É o empregado, né? Geralmente o empregado, ele quer se ver o quê? Longe do patrão, não é assim? É porque, se você está perto do patrão, o patrão vai pedir, se vê o empregado à toa, vai pedir para fazer alguma coisa, né? Então o empregado está sempre fugindo do patrão, né? Para não ficar perto. E às vezes, assim, no início da nossa caminhada, é um pouco assim, né? A gente se sente meio, né? A gente tem um estado de consciência que é servo de Deus, né? Mas às vezes a gente não aguenta ficar muito tempo, assim, né, ali, porque a gente não tem assunto ainda, tanto assunto assim para tratar com Deus, né? Por isso que a igreja, ela, desde a antiguidade, ela sempre nos indica o que, né? A lexio divina, né? A meditação da palavra, né? Porque a meditação da palavra é um exercício onde a gente consegue ir ali dedicando tempo à palavra, à meditação, para que a gente possa tirar, né, colher da palavra aquilo que é o alimento
espiritual, né? A voz de Deus, né? O desejo, a vontade de Deus para a nossa vida. Mas nós precisamos, assim, se você quer dar uma hora para Deus, então faz o seguinte: dá 20 minutos de manhã, 20 minutos de tarde, 20 minutos de noite. Você vai ver que isso já vai tornar a sua vida espiritual fervorosa. Vai tornar fervorosa, né? Mas tem que ser fiel, né? Se você não pode dar 20 minutos, dá 10 de manhã, 10 minutos de tarde, 10 minutos de noite, né? Para que você possa ler a palavra, você possa de repente rezar algumas dezenas do terço, ler um livro de vida espiritual, né? Então a gente precisa dar pouco, pouco, mas que seja fiel, mas que seja frutuoso. Por quê, né? Porque na medida que a gente vai dando esse tempo de qualidade a Deus, você lembra lá, né, que na outra, no final da nossa outra reflexão, a gente falava que a primeira experiência da oração é o desejo de permanecer na presença do Senhor. É justamente isso. Quando a gente vai sendo fiel naquele pouco, assim, o nosso coração começa a desejar permanecer mais tempo, né, diante de Deus, né? Por quê? Porque o coração, ele necessita mais, né? E aí a gente vai tendo mais assunto com Deus, nosso vocabulário com Deus vai aumentando, né? A gente lê a palavra e a gente já consegue perceber a voz de Deus, né? A mensagem de Deus, a vontade de Deus se manifestando através da palavra na nossa vida. Mas tudo isso é um caminho progressivo, onde a gente vai crescendo cada vez mais nessa experiência. Mas sem tempo de qualidade, a gente não consegue. A gente vai viver distraídos, né? Distraídos, né? E aí depois a gente reclama das distrações da vida, né? E na verdade, às vezes, a maioria das distrações somos nós mesmos que inventamos, né? Somos nós, né? Então, isso é um cuidado, né? Depois, veja só, né? Jesus, quando ele tem os seus momentos de oração, né? Ele tem os seus lugares de oração. A gente vê isso no Evangelho várias vezes. Em geral, Jesus sempre sai sozinho para rezar, né? Porque é o tempo de qualidade dedicado ao Pai, né? Depois nós vemos, né, a segunda coisa, que é a segunda regra, né? O lugar adequado. Não basta também só a gente querer dar tempo de qualidade se a gente não tem um lugar adequado também, né? A gente precisa ter um lugar adequado para rezar, né? Na nossa casa, né? Sempre falo isso com as pessoas, né? Todo cristão católico deveria ter um oratório em casa, né? Um lugar, né, para oração, né? Que também seja um lugar, né, onde ali, né, você que é o lugar do encontro com Deus, né? Lugar do encontro com Deus, lugar do encontro marcado, né? Onde a gente vai ali tendo esse lugar, né, que nos proporciona uma forma melhor, né, de rezar, de atenção a Deus, né? Também a gente não vai botar lá na nossa casa, né? Às vezes a gente vê algumas coisas assim, né? A pessoa faz um oratório, né? Aí tem tanto santo e anjo e naquele oratório, tanta coisa, né? Que a pessoa, ela vai conseguir rezar? Não vai, né? Ela vai ficar assim, ela começa a rezar, daqui a pouco vai assim: ah, pô, tem uma teiazinha de aranha ali, ela tem que tirar. Ó, já era, já dispensou, né? Daqui a pouco assim, poxa, essa imagem tem que pintar ela aqui. Ó, descascou aqui. Aí daqui a pouco ela estava viajando longe e já não reza mais. A gente precisa ter um lugar adequado, né? É igual às vezes a gente tem dificuldade, né? Os cistercienses, né? Quando a ordem é fundada, né? A grande parte da tradição, né, das igrejas góticas, né, aquelas igrejas que não tem muita pintura, mosaicos e praticamente quase nada, tudo a nossa catedral de Petrópolis é assim, né? Isso vem um pouco da cultura cisterciense, né? Porque os monges lá, eles viam que muita coisa dentro da igreja dispersa a atenção, né? Os monges iam rezar e ficavam, ó, olhando para o teto, olhando para tudo quanto é lugar, e se dispersava, né? Então ele falava assim, né? É bom que dentro da igreja não tenha quase nada, né? Para que não tire a atenção do povo, né? Por isso que as igrejas góticas, geralmente elas não têm tantas informações dentro, né? E geralmente são igrejas escuras, né? Porque leva a introspecção, né?
interessante a arquitetura, né, a arte sacra que ajuda, né, ajuda também, né, a oração. É claro, depende de pessoa para pessoa também, porque tem pessoas que sente bem, né, aquela igreja cheia de informação, né, o Papa Gregório Magno dizia que as igrejas seriam as bíblias de pedra, né, por isso, né, porque ali, né, aquela pessoa que antigamente não sabia ler, ela se deparava com uma imagem, ó, aquela imagem lembrava o evangelho, lembrava uma cena, e aquilo ali fazia com que ela rezasse, né. Você, depende de cada um também, né, por isso que a gente precisa ir percebendo esse lugar adequado de acordo com as nossas próprias características, né. Porque eu, de repente, eu vou chegar num lugar e você não consigo rezar nesse lugar, porque isso aqui me tira a atenção, me dispersa, né? Mas, assim, tem lugares que vão ser um pouco mais adequados, né? Mas a gente precisa encontrar esse lugar adequado, né? A gente vê lá, né, Jesus, quando vai rezar, em geral, ele vai para lugares desertos, né? O que é o lugar deserto? É um lugar que não tem muita distração, né? A gente precisa entender isso também na nossa vida, né? É claro, não há pecado nenhum ter um altar cheio de santo, mas a gente precisa ver se aquilo está contribuindo para a nossa vida, né, de oração também, né? Se aquilo não está sendo causa de distração, de dispersão. Depois, a terceira, né, a terceira regra, né, para a nossa vida de oração são as práticas adequadas, né? A gente precisa ter práticas adequadas para a nossa vida de oração. É claro que a gente precisa ter algumas práticas. É por isso que a igreja nos incentiva, né, a rezar a liturgia das horas, né? Por quê? Porque a liturgia das horas é um rito. Então, isso é uma espécie de prática adequada. Por quê? Porque esse ritual, né, que é a liturgia das horas, nos possibilita o quê? Nos possibilita uma crescer na virtude da constância, né? Virtude da constância. Mas a gente também precisa ter práticas adequadas, entenda, a oração do Santo Terço, né? É uma oração que nos leva, né, a crescer na constância, nessa virtude, assim como algumas outras orações que a gente pode ter pela nossa devoção, ou por aquilo que a igreja também nos indica, né? Mas nós precisamos também ter algumas práticas adequadas para determinados momentos da nossa vida, né? Porque tem dia que a gente vai pegar a palavra e não vai conseguir rezar direito com a palavra, né? Por quê? Porque a gente é um mistério, nós somos um mistério para nós mesmos, né? E às vezes a gente acorda bem, a gente não acorda bem, tem dia que a gente está passando uma dificuldade e a gente precisa aprender a ler a nossa vida para entender isso que nós estamos vivendo, experienciando, como também fonte de diálogo com Deus, né? Porque se a gente não aprender a ler aquilo que a gente está vivendo, experimentando na nossa relação com Deus, mas também na nossa relação com o próximo, com tudo que está à nossa volta, a gente não consegue colocar práticas adequadas para aquilo, né, para aqueles momentos ali também. Então, a gente precisa ter, né, algumas dessas práticas adequadas. E é claro, como dizia, a igreja nos indica algumas, nós podemos ter outras, também, né, a prática, também lá, né, às vezes a gente vê lá, né, existem, né, momentos da nossa oração que vai ser uma oração de combate, né? Não é combate contra o demônio, não, é combate contra nós mesmos, né? Porque o demônio, quando ele nos tenta, ele só está tacando lenha numa desordem que já está em nós. Ele não está colocando nada do que não tem dentro de nós. Assim, a tentação é sempre a oportunidade que Deus nos permite de perceber a nossa fraqueza, para que a gente possa trabalhar a nossa fraqueza, né? Então, essas práticas adequadas, elas são essenciais, né? Se eu sei, né, que de noite, né, eu não consigo rezar o terço, né, eu não vou deixar para rezar o terço de noite, porque é o terço que vai me rezar, né? Então, assim, né, você vai cair para o lado, porque às vezes depois de um dia inteiro de trabalho você está cansado, você não consegue, né? Se você sabe que sentar, né, para
Às vezes, quando estava no seminário, depois do almoço, eu rezava o texto. Eu pegava e ia andar no campo de futebol, lá na varanda, rezava o texto assim, porque era uma forma que, se eu sentasse, dormia, né? Então, é melhor que faça algum movimento. Então, assim, ó, a gente precisa ir percebendo essas nossas fraquezas também, para que a gente possa corresponder, né, com amor a Deus, né, diante também dessas adversidades da nossa própria vida, né? Então, são práticas adequadas, né, formas de praticar também adequadas, né? Depois, a quarta prática, né, a quarta regra, né, para a nossa vida de oração, nós precisamos, em todo momento de oração, a gente precisa conservar um mínimo de silêncio. Sem silêncio, é aquilo, né? O silêncio é a condição de possibilidade para a escuta, né? Para a escuta, para a atenção a Deus, né? Até lá, né, dando o exemplo da liturgia das horas, né? Até lá na liturgia das horas, né, a gente precisa, né, a liturgia das horas, quando a gente reza cadenciado, né? É, quando a gente, antes de começar um salmo, a gente vai lá, né, faz um breve, né? Claro, não precisa fazer um minuto de silêncio, né? Ninguém morreu, né? Mas a gente pode fazer 5 segundinhos, 10 segundinhos, um silêncio breve, só para que a gente possa interiorizar, né? Na leitura breve também, quando a gente reza, né, a gente precisa manter um tempinho de silêncio ali, né? Pelo menos para que um tempo razoável que a gente possa, depois de alguém ter lido e a gente escutado, a gente possa reler aqueles versículos da Sagrada Escritura que ali está sendo a proposta, né, de meditação. Então, são pequenas coisas, né, que a gente pode ir, né, colocando esse silêncio, né, aplicando esse silêncio na nossa vida, né, para a escuta, né, para aprender a ler, né, a realidade, aquilo que está acontecendo à nossa volta, né. E o quinto, né, a quinta regra, né, para a nossa oração, é aquilo que seria o, aí é claro, né, para aprender a lidar, né, com as nossas limitações, né, que é o ponto sensitivo fixo, né. O que é isso, né? Às vezes, a gente precisa, assim, a gente não vai ter um monte de santo lá, né, ou a gente vai ter uma imagem de Nossa Senhora, um santo de devoção, ou então um crucifixo, né, que a gente possa, às vezes, né, quando a gente faz a nossa meditação da palavra, depois a gente fixa o nosso olhar no crucifixo e ali faz a nossa oração, né, um ponto fixo, né. Na missa a gente pode fazer isso também, né, um ponto fixo no altar ou no crucifixo. É claro, a gente não pode também ter um ponto fixo lá fora, né, senão a gente não vive a missa também, né. A gente precisa ter, né, um ponto fixo, né, porque senão a gente se deixa levar, né. Esse ponto fixo é como se fosse uma âncora, né, que a gente coloca ali e a gente está sempre, ó, a gente nunca se afasta daquilo, nunca se afasta. A gente precisa, né, essas coisas. Por exemplo, a cultura, né, oriental, né, claro, a nossa cultura ocidental tinha isso também, mas foi se perdendo no decorrer do tempo, por conta, né, de caminhos de espiritualidade. Mas, por exemplo, os orientais, eles usam muito os ícones, né? Os ícones. Por quê? Porque o ícone, ele é uma obra de catequese, é uma obra teológica, ele é uma obra de espiritualidade. Então, diante do ícone que você está rezando, você se depara com o ícone e aquilo ali te leva à oração, né? É claro, depende também da oração que você está fazendo, né? Porque o ícone tem tanta informação que aquilo também pode tirar a sua atenção, né? Mas são meios, né, que nós precisamos ter para proporcionar, né, esse solo, né, fecundo, para que aquilo que Deus lance no nosso coração, realmente aquilo possa vir a germinar, né, crescer, florescer e dar frutos, né, de salvação na nossa vida, né? Então, essas 5 regras são coisas básicas, né, que a gente encontra isso na vida de Jesus Cristo, né? Depois, nós temos aí, né, dentro da nossa vida de oração, né, a gente tem alguns processos, né, que acontecem, né? Não sei se vocês já ouviram falar, né, aquilo que na teologia espiritual a gente estuda como as 3 vias, né, a via purificativa, iluminativa e unitiva, né?
E também na nossa vida de oração acontece essas três coisas, né? A purificação, a iluminação e a união, né? Em determinados momentos da nossa vida, às vezes esse ciclo na nossa vida ele vai acontecendo de uma forma bem suave, né? Às vezes a gente para nenhuma dessas coisas aí, assim, dificilmente a gente para muito tempo na via unitiva, né? Mas geralmente a gente para muito ou na purificativa ou na iluminativa, a gente vai parando ali, e é claro, essas duas coisas elas vão nos levando a uma união maior com Deus, né? Só que às vezes a gente não entende essas coisas acontecendo, né? É como a pessoa falava lá, né? A pessoa ela vem dizendo, pai, eu estou numa aridez, eu não consigo rezar direito. Não, mas essa aridez, isso já é assim, o ambiente da sua oração. Se você está na aridez, é sinal que Deus quer isso para você agora. Assim, né? Não fuja dessa aridez, não fuja desse deserto, né? Porque é aí que Deus está proporcionando algumas coisas na sua vida. Um caminho de união com Ele, é claro, né? De participação dos mistérios da vida dEle, da missão dEle também. Mas essas três coisas elas vão acontecendo, né? Por exemplo, a via purificativa na nossa vida de oração, né? Ela é expressa justamente por essa aridez, né? Essa aridez que vem o quê, né? Que vem algumas outras coisas, né? Quatro em especial, né? Acontece, né? Primeiramente a distração, né? Na aridez, né? A distração. Depois a falta de sentimento, né? Quando Deus tira os nossos sentimentos, né? A gente acha que tem alguma coisa de errada. Não, está dando tudo certo, porque se Deus está tirando o sentimento, é sinal que Ele está nos proporcionando um caminho de amadurecimento. É sinal que Ele está nos chamando, ó, eu quero que você dê um passo a mais, eu quero que você cresça. Que bom que venha a aridez, né? A gente só precisa aprender a passar por ela, né? Que não é fácil, né? Mas acontece isso, né? As distrações, porque tudo isso são coisas que vêm, né? Que tem a ver, né? Com as nossas fraquezas, mas que é claro, né? Que tem as adversidades externas que colaboram, né? Também a falta de sentimento, aí as tentações, né? Que vêm também, porque diante da aridez, o que acontece, né? Quando vem a aridez na nossa vida de oração, na nossa vida espiritual, infelizmente, o que ativa em nós é o quê, né? São as nossas desordens interiores, né? São os nossos desejos desordenados, né? Desejo de poder, desejo de ter, desejo de prazer. Esses três desejos desordenados que estão em nós, eles logo se ativam. Aí o que acontece? E o inimigo de Deus, né? O demônio, ele é bem esperto, né? Aí quando ele percebe que você distraiu do foco de Deus, quando ele percebe que você está ali, né, às vezes se dando um pouquinho, porque ele percebe tudo na nossa vida, quando ele está percebendo que você está se dando um pouquinho às coisas da carne, buscando algum tipo de satisfação, aí é o momento que ele vai o quê, né? Ele vai te dar aquilo que você quer. Ele vai te dar aquilo que você quer. E aí a gente precisa ter cuidado, né? Porque o inimigo de Deus, quando ele não consegue nos fazer distrair mais do caminho através de coisas ruins, ele começa a nos distrair com coisas boas, né? Não está lá na palavra de Deus que às vezes o inimigo de Deus, o demônio, ele se disfarça de anjo de luz, né? É assim. Às vezes ele nos dá experiências boas, né? Assim, aparentemente boas, que a gente acha, ó, voltou a minha experiência com Deus. Aí você não está tendo experiência com Deus de coisa nenhuma, né? Porque você está alimentando certas, o quê? Certas desordens dentro de você, e o inimigo de Deus, ele está só lá, ó, jogando lenha na sua fogueira. A gente precisa também ter esse discernimento para perceber o que está se movendo. Santo Inácio, ele ensinava isso, né? O discernimento dos espíritos, né? Se é o espírito de Deus, se é o espírito do mundo, o espírito do demônio, é o espírito da nossa carne está se movendo em nós. A gente precisa ter essa docilidade. Nesses momentos de aridez, é nesses momentos que Deus, ele nos permite perceber essas nossas fraquezas, né? Perceber essas nossas desordens. E é por isso que
Deus, o demônio, ele não serve a Deus, mas Deus até se serve do demônio para nos edificar, né? Ele permite que a gente seja tentado, não mais do que a gente possa aguentar, mas ele permite que a gente seja tentado para que a gente possa perceber aonde está a nossa fraqueza, né? E é claro, não basta perceber, mas precisa reconhecer e aceitar também, né? Para que a gente possa superar, né? E depois, né, vem uma outra coisa, né, que às vezes as pessoas falam assim, né, ah, padre, eu estou numa crise de fé. Aí eu pergunto logo assim, você reza? Ah, de vez em quando eu rezo. Você lê a palavra? Ah, de vez em quando eu leio. Assim, quando fala, começa a falar de vez em quando, aí é quase de vez em nunca, né? Geralmente é isso, né? Aí você pergunta se está fazendo adoração, a pessoa, ah, não estou fazendo adoração, não estou conseguindo vir na igreja. Ah, está comungando? Ah, não. Aí começa a contar as historinhas, né? Aí você vê que não é crise de fé coisa nenhuma, né? Porque crise de fé tiveram os grandes santos, né? A gente não tem crise de fé, a gente tem imaturidade de fé. É isso que a gente precisa reconhecer também. E às vezes vem essa imaturidade da fé, por quê? Porque a imaturidade da fé é a falta de convicção. É aquilo que a gente falava lá das experiências na nossa vida de oração. Porque se a gente não tem experiência de oração, a gente nunca vai ter desejo de permanecer em Deus, a gente nunca vai ter desejo verdadeiro de conversão, a gente não vai ter convicção em Jesus Cristo, a gente não vai participar do céu já na terra. Não vai, nada disso vai acontecer na nossa vida. Aí depois a pessoa ainda vem com a historinha que está com crise de fé. Não, não é crise de fé. É imaturidade de fé. Então a gente precisa. Mas tudo isso a gente precisa aprender a perceber. Porque tudo isso vem no momento de aridez, que é o momento que Deus está nos proporcionando uma purificação da nossa fé. Uma purificação da nossa fé. Para que a gente possa crescer mais na confiança. Depois, né, quando a gente consegue passar por esse momento, né, já viu as tentações? Jesus passa 40 dias e 40 noites no deserto para ser tentado, e aí ele não precisava disso, ele quis ser tentado, e aí depois de lá, né, depois desse tempo, ele vai ser ali tentado, e o que? Ali Jesus Cristo, ele nos revela as fraquezas da nossa própria vida, né? Ele permite ser tentado para nos mostrar quais são as fraquezas da vida humana. E ali, né, o que? Ali Deus, ele faz o que? Ele nos ilumina, ele nos mostra aquilo que está de desordem em nós, né? Porque se a gente para na aridez, né? Na murmuração, que a gente não está sentindo nada, né? Que Deus nos abandonou, porque vem isso, né? Deus não nos abandona, né? Mas quando a gente consegue passar por esse tempo de aridez, aí vem o que? Né? A experiência da contemplação, que a gente falava lá, né? O Espírito Santo que nos revela o caminho, que traz essas emoções que nos motivam a seguir, dar passos nesse caminho, nos inspira para entender melhor esse caminho que ele está fazendo com cada um de nós, para que aí depois venha o que, né? Essa via unitiva, né? Que nos proporciona uma união maior com ele. E que união maior é essa, né? Essa experiência de unidade, de união com Deus, né? Aquilo que a gente falava lá anteriormente, né? essa experiência da vocação esponsal, né? De ser almas esposas de Deus, né? E aí, é claro, Deus, ele toca duas áreas da nossa vida, né? Nessa experiência, né? Que é aquilo que é a nossa, é claro, mais profundo da nossa alma, e também os nossos afetos, né? Por isso que às vezes, depois de um tempo de dificuldade, de aridez, às vezes Deus, ele nos mostra o quê? Ele nos dá uma graça de, às vezes, de uma consolação, né? Que os santos vão chamar assim, né? As consolações que Deus nos dá, né? O quê? Que é uma experiência de sentir alguma coisa afetiva, né? Que Deus usa disso também, que é o quê, né? Que é a certeza. Deus, ele proporciona sentir coisas para nos dar uma certeza de que nós estamos no caminho certo. É isso, né? Por isso que a gente não pode ficar buscando sentimentos. Por quê? Porque quando a gente fica buscando sentimento, a gente nunca sabe que aquilo que a gente está sentindo vem de Deus.
Mas quando a gente não busca sentimento, a gente sabe certamente que aquilo que a gente está sentindo vem de Deus. É claro que a gente precisa também ainda de discernimento para isso. Mas quando a gente não busca, Deus, ele dá o quê? Por uma confirmação, né? E não é o sentimento pelo sentimento. O sentimento é para nos confirmar alguma coisa que ele está colocando no mais profundo da nossa alma. Às vezes Deus não nos dá sentimento. Às vezes ele nos dá uma experiência de quietude. Às vezes, quando a gente sente essas coisas, às vezes a gente foge das coisas, né? Mas essa experiência de quietude é o quê, né? Essa experiência de permanecer em Deus, sem precisar falar alguma coisa. Não, é uma sensação de estar unido a Deus. É como se fosse um abraço, né? Quando a gente abraça alguém, a gente não precisa falar nada, porque aquela experiência já é uma experiência que diz tudo para cada um de nós, né? Porque é uma experiência profunda, né? Assim, né? Abraçar uma pessoa, que, né, é aproximar ao máximo o nosso coração do coração do outro, né? Abraçar, o abraço, ele tem esse sentido, né, de ritmar a vida com o outro, de participar da vida com o outro, né? Então isso, né, é muito belo, né? É como se o abraço, é como se a gente absorvesse o outro em nós, né? É um gesto que é puríssimo, né? E é belo, né? E a gente precisa aprender a viver mais isso, né? Com santidade, né? Com não com malícia, né? Mas com pureza, né? Porque isso é o que, né? E essa experiência também na vida de oração, de união com Deus, é isso, né? Quando a gente vem aquela quietude no nosso interior e a gente consegue, parece que o coração bate no ouvido, né? Assim, né? A gente sente, né, o pulsar, né? É como se Deus está ali, ó, nos movendo, né? Pulsando em nós, né? Então, isso são as experiências que Deus nos concede, né, para a nossa vida de oração, né? Depois também, né, nós temos também, né, algumas coisas, né, que nós também experimentamos na nossa vida de oração, né? Por exemplo, as virtudes teologais, né? A fé, a esperança e a caridade, né? A nossa vida de oração proporciona que essas três virtudes, elas cresçam na nossa vida, né? Cresçam e manifestem na nossa vida, né? Por exemplo, a fé, né? Quanto mais a gente cresce no nosso diálogo com Deus, mais cresce, porque você lembra lá que eu falava da experiência da nuvem, né? O Pai diz, né? Este é meu filho amado, né? Escutai o que ele diz, né? Que é justamente isso, né? A experiência de oração faz com que a nossa experiência de fé cresça. Por quê? Porque a nossa experiência de fé, nós começamos a realmente ter uma verdadeira fé em Jesus Cristo, né? Uma confiança em Jesus Cristo. E nasce isso, né? Essa confiança. E é nesse momento que a gente deixa de ficar meio desesperado, né? Porque a pior coisa de lidar é com gente desesperada, né? Às vezes está acontecendo alguma coisa que talvez não é tão boa, a pessoa, ah, meu Deus do céu, parece que o mundo vai acabar, né? Assim, parece que o mundo vai acabar. Por quê? Porque a pessoa não confia, a pessoa não se abandona em Deus para que Deus mostre, né, o caminho, né, coloque ali coisas essenciais, né, para o nosso entendimento, né, diário, né, da nossa experiência com Deus, né? E a confiança, né, a nossa fé em Cristo faz crescer essa confiança. Depois da confiança, também, né, começa a florescer em nós a esperança. A esperança em quê? A esperança no reino dos céus, né? Naquilo que Jesus Cristo nos anuncia. E aí nos vem o quê, né? Depois da confiança, cresce a convicção. Como falava lá também, né, o batismo no Espírito Santo é isso, né? Essa confiança do reino dos céus, né? Essa experiência da vida eterna começada nessa terra. Depois, a caridade. A caridade que se manifesta através do quê? Do nosso testemunho. Por isso São Paulo diz, né, que
das três, né, a maior dela é a caridade, né, por conta de qualidade, né? As três são essenciais, e as três, elas é como se fosse uma semente só, que a fé, ela cai como uma semente no nosso coração, no solo do nosso coração, ela germina, como se transformasse em esperança, né? Porque a esperança é essa, quando a gente vê lá, quando a gente bota um carocinho de feijão no algodão, né, com água, né? Quando a gente vê que aquele carocinho ali, ele faz o quê? Ele abre e começa, a gente começa a ter uma esperança que aquilo ali vai crescer, né? Não é assim? É dessa forma também na nossa vida. Porque uma vez que essa semente, ela começa a germinar, ela começa o quê, né? Gera-se em nós uma convicção, uma certeza do reino dos céus, né? Começa a surgir em nós isso. E aí depois o que? O fruto dessa nossa vida de experiência, de fé e esperança, é sim a caridade, né? A capacidade de testemunhar Jesus Cristo, né? E aí é o processo de conversão, onde a gente vai, né, mudando a cada dia, né, entrando nesse caminho de aperfeiçoamento, para que a gente possa praticar, né, a misericórdia, o perdão, a caridade, né? E assim a gente vai, né, cada vez mais crescendo nessa verdadeira experiência de oração, né? Veja lá, né, quando Jesus Cristo, ele ensina a oração do Pai Nosso, naquele trecho, né, do Sagrado Evangelho, a primeira recomendação é que não useis muitas palavras, como fazem os hipócritas. Depois Jesus vai dizer, quando orares, dizeis assim, né? Vai ensinar a oração do Pai Nosso. E depois, no final desse trecho do Evangelho, Jesus vai voltar num único artigo do Pai Nosso, que é o perdão, né? Ele vai dizer, se vós verdadeiramente perdoardes aqueles que vos ofenderam, o Pai do Céu vos perdoará. Por quê, né? Porque toda a nossa experiência de oração, ela precisa culminar numa experiência de amor, né? Que essa experiência de amor é a experiência, né, de caridade, de misericórdia, de perdão. Porque é isso que faz com que a nossa vida, ela dê verdadeiro fruto, né? E aí depois nós temos aquilo que são as experiências, né? Como lá no início da nossa reflexão falava, né, que existe um lugar na nossa vida que só Deus tem, só nós e Deus tem acesso, né? O pecado não conseguiu tocar essa área da nossa vida, né? E é nesse, quando a gente vai crescendo a nossa vida de oração, essa área da nossa vida, que ali está os anseios mais profundos da nossa alma, que é o nosso anseio de felicidade, de realização, de busca do bem, né? De eternidade, todos esses anseios profundos da nossa alma, né? Ali Deus, ele vai incutindo alguns, a gente pode chamar de sentimentos, né? Mas o termo sentimento seria muito pobre para dizer aquilo que realmente é, né? Mas é uma sensação que a gente não consegue explicar, uma sensação que a gente não consegue explicar. Por quê? Porque nasce na nossa, a partir da nossa vida de oração, né? Nasce o quê? Né? Aquilo que na filosofia, né? São Tomás de Aquino escreveu muito sobre isso, né? Também. É aquilo que eles vão chamar de atributos metafísicos, né? Que na filosofia, é claro, depois, né, a doutrina cristã, né, a partir da filosofia grega também, vai usar essas coisas, vai dizer que Deus, quando criou tudo, ele criou tudo belo, bom e verdadeiro. Essas três coisas. A experiência de Deus faz com que a gente reconheça e experimente essas três coisas na nossa vida: a beleza, a bondade e a verdade. Tudo isso a gente encontra em Cristo. Mas nós precisamos aprender a perceber essas coisas em nós também. Porque só quando a gente consegue perceber essas coisas em nós, que nós conseguimos realmente ter uma relação profunda com Deus, né? Por quê, né? Porque beleza, a gente pode traduzir essa palavra por singularidade, né? Porque quando a gente começa a se perceber singular diante de Deus, né? Quando a gente consegue se perceber que a gente é único
diante de Deus, ó, o que eu estou falando aqui, ó, ninguém pode fazer igual, pode fazer até muito melhor ou pior, né? Acho que pior ninguém consegue. Ninguém consegue fazer o que eu faço. Por quê? Porque eu sou único diante de Deus. Assim também, se eu pegar essa folhinha aqui e botar na mão de um de vocês vier aqui falar, fazer essa reflexão, é claro, né? Vai estudar, vai rezar, vai meditar e vai fazer a reflexão aqui, vai trazer outras coisas. Por quê? Porque nós somos únicos. Nós temos uma forma particular de contemplar as coisas. É claro que por isso que a gente precisa se unir à forma de contemplação, para que a gente possa ver como Deus vê as coisas, que a gente possa sentir como Deus sente as coisas, né? Porque nós somos singulares, né? Nós somos singulares, nós precisamos reconhecer isso, né? E é por isso que quando nós reconhecemos essa beleza da nossa vida, essa singularidade da nossa vida, aí é nesse momento que nós temos o quê? Um contato íntimo com Deus. Por quê? Porque a gente não é mais um, né, na relação com Deus. Não, a gente é único na relação com Deus. A gente não depende mais de momentos comunitários para rezar, para sentir alguma coisa. Não, porque a gente é um com Deus, né? A gente se sente assim, né, único. E a gente se sente o quê? Íntimo ao próprio Deus. Depois a bondade, né? Bondade é aquilo que é a funcionalidade de cada criatura, né? De cada ser, né? E todos nós temos uma funcionalidade. Assim, todos nós estamos aqui, ó, nós estamos aqui por quê? Porque a vida de comunitária é uma vida de manifestação dos carismas. Assim, cada um tem um dom e cada um serve o outro com o seu dom. Assim, porque todos nós não temos todos os dons, né? Então, se eu tenho uma coisa que o outro não tem, eu completo no outro através desse carisma, assim todos nós, né? O que falta em mim, vocês completam. E assim é a experiência de comunidade, né? É como um quebra-cabeça, né? Mas é justamente isso. A experiência de oração viva e íntima com Deus nos dá essa capacidade de perceber que nós somos necessários. A gente não precisava, a gente não é necessário para a salvação. Deus quer que nós sejamos. Deus quer que nós sejamos. Mas nós começamos a nos sentir útil nessa obra de salvação das almas. Então a gente começa a perceber que a nossa vida, ela tem um verdadeiro sentido dentro dessa obra de Deus. E a gente deixa de se omitir com os nossos dons e a gente começa a entender que o que eu tenho não é para mim, é para o meu irmão, né? Se eu sou enviado para um lugar, eu sou enviado para lá porque Deus já foi na frente e Ele quer que eu só vá lá testemunhar. E lá a obra vai acontecer. Não é por causa de mim, não. É por causa que Deus já está fazendo a obra. E eu sou um instrumento dessa obra. E quando a gente se entende um instrumento dessa obra, a gente se sente assim, né? A gente vê que a nossa vida, ela tem uma utilidade. A gente tem uma missão a cumprir. Ninguém vê essa terra a passeio, né? A gente está aqui peregrinando, a gente está aqui para servir, a gente está aqui para colocar os nossos dons, né, a serviço dessa obra de salvação. E depois, a verdade, né? A experiência com a verdade, né? E veja lá, né? Jesus fala assim: conhecereis a verdade e ela vos libertará. Ó. Isso é a coisa mais bonita que nós temos na nossa religião. A contemplação da verdade. Por quê, né? Porque é a verdade, é a experiência da verdade que nos dá uma capacidade real de viver na obediência. Somente assim. Por quê? Porque a obediência é a virtude que nos possibilita viver uma verdadeira liberdade. É isso. Por quê? Porque quando você faz lá, né, um compromisso de obediência, ou um voto de obediência, uma promessa de obediência, você está fazendo o que era ali? Você está voluntariamente livre, né, desejando fazer não mais a sua vontade, mas a vontade de outro. Isso não existe maior liberdade do que essa.
E é nesse momento que a gente encontra o nosso lugar na igreja. É nesse momento. Por quê? Porque é o momento que a gente fala assim, esse lugar me faz bem. Eu me sinto parte desse lugar. Por quê? Porque um lugar que a gente não se sente livre, não é o lugar que Deus quer para cada um de nós. Não é. A certeza de que, por exemplo, na vida comunitária, ou sei lá, qualquer outro lugar, né? O rapaz que vai para o seminário, ou então alguém que vai para uma vida religiosa, sei lá, qualquer espécie, ou na vida matrimonial, quando a gente não se sente livre, é sinal que aquilo ali não é para a gente. Não é para a gente. Sabe por quê? Porque a liberdade, ela nos dá a capacidade de viver esse dom de si, esse dom de si para o outro. E é a liberdade que vai nos tornar capazes de nos mortificar, de nos sacrificar, de morrer às vezes para a nossa vontade, para fazer a vontade do outro, para buscar a felicidade, o bem, a salvação do outro. É isso. Mas tudo isso o quê? É experiência que a gente tem diante da nossa vida de união com Deus, a nossa vida de diálogo com Deus, a nossa vida de oração, essa experiência, né? Onde nós, quando rezamos, né? E isso é bonito, e aqui eu termino, né? A liturgia é a grande expressão, né? Da oração de Cristo, né? Porque na liturgia, Jesus Cristo, no Espírito Santo, eleva a sua oração ao Pai do céu, né? Então, veja só, né? Quando nós estamos, como nós temos uma vida fecunda de oração, o que nós fazemos? Nós nos unimos a Cristo para sermos movidos pelo mesmo Espírito que moveu a Cristo, que nos conduz o quê? À intimidade com o Pai do céu. Né? É essa a experiência que nós precisamos ter. É isso que muitos santos demoraram muito para entender. Entenderam no final da vida. Mas nós estamos nesse caminho também, né? Procurando entender melhor isso, né? Como falava, né? Aqui eu estou colocando várias coisas para vocês, né? Mas essas coisas assim, né? São sementes que caem no nosso coração. O tempo que ela vai germinar, nós não sabemos. Tudo isso vai depender de como nós cultivamos isso, né? Na nossa relação com Deus. Então, que a gente possa cada vez mais, né? Através desses ensinamentos da igreja, né? A gente possa crescer, né? Na nossa experiência de oração e realmente ter essa vida de oração fecunda, né? Essa vida que sempre vai culminar nessa experiência, né? Dos frutos do Espírito, nessa experiência de amor, né? Que se manifesta a misericórdia, a caridade e o perdão para com o próximo, essa experiência que a gente pode ir para o deserto ou para a montanha ou para qualquer lugar, mas nós conseguimos ler e entender, né, a nossa realidade, aquilo que Deus quer falar para cada um de nós em cada momento, para que dessa forma a gente possa contemplar, né, as revelações de Deus, entender as moções e as inspirações de Deus na nossa vida, para que realmente o Espírito seja sempre esse vínculo de unidade, né, entre nós e Deus e entre nós e o nosso próximo também, porque essa deve ser sempre a nossa vida de oração, para que Deus se manifeste sempre através de nós. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo.